Muito boa noite, meus amigos e minhas amigas, sejam bem-vindos a agora sim a grande final da etapa final do Office Bush 10, 2Kill Game contra a galera da MTK. Quem será que vence? Para quem não me conhece, é prazer, eu sou o Muro, seja bem-vindo. Estamos diretamente aqui dos estúdios da WGBTV, eu aqui e o meu amigo Nexus virtualmente. Muito boa noite, meu amigo Nexus, como você vai? Muito bem. Eu nem ia falar agora, porque você falou assim, que só quando você falar que eu posso falar, eu iria falar. Safado, viu? Te falar. Eu ia ficar mudo, mas aí é sacanagem. Me deixar mudo é complicado. Então, pra você que tá esperando até agora, safado, vou te pegar também. Ó, temos aqui, ó. Dois pins de 7 dias VIPs para você poder participar, que iremos sortear no final dessa transmissão. Voltando da velha forma lá, onde a gente vai dar um falando e o outro vai dar diretamente do sorteio da Twitch.tv, beleza? Então vamos fazer o seguinte, vamos para a escalação. Como é que ficou os mapas, o veto dos mapas, o meu amigo Nexitos? Olha, o pessoal da 2Kill escolheu Bridge, Factory escolheu. Oh, falei, Factory escolheu. Vai falando, vai me sacanear. A
a MTK escolheu o Factor e mais uma vez no mapa de desempate Destination. Então, Bridge to Kill, Factor e MTK e o mapa de desempate é Destination. Só fechar aqui rapidinho, fechar aqui, aqui também, aqui. Então, Factory e Destination, é isso? Isso aí. De. Opa, não, é Bridge e Factory. Aí Destination sai no final. Os empates dos mapas. Então, peraí. Peraí, pessoal. Eu, vai fazendo a escalação, né, Chitos? Enquanto só vou configurar um negocinho aqui rapidinho, por gentileza. Beleza. Só. Não sei se é bom deixar no jogo ou não, mas beleza, vou fazendo aqui. É, Amirave, ele está de médico com a sua Cry Precision. Engine de Sniper com a sua Accuracy International. Pai Muzit, também de Sniper, dois Snipers ali, com a sua MC Milan. O iSync de Fuzileiro com a sua AK-106. E o Cypress de Engenheiro com a sua ACR. Enquanto do outro lado, a 2Q vem com o Hurker de engenheiro com a sua Scarelli. O Team de médico com a sua Cry Precision. O Brizola mais um médico, dois médicos com a sua Remington Model. O Radu Shuei de fuzileiro com a sua M. Oh, não sei se vocês vão utilizar, mas. Com a sua M4A1. E o Tori com a sua MC Milan. MC Milan. Então, MC Milan. É Mac Milan, não. É MC Milan. Os MC do Warface. MC do Warface. Então vamos que vamos. Ó, mais uma. Pode dar gol aí. Opa, já tô. Eu já tô gol. Tô gol aqui também. Deixa eu dar gol, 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 gol. Mais do que isso aí, don't go. Só eu vá aqui. Beleza, agora sim. Então foi o seguinte, senhoras e senhores, para quem você está torcendo? Se você está torcendo para o time da 2Q, mãozinha esquerda balança aí diretamente do chat, mãozinha direita, se você está torcendo para o time da MTK, se você está torcendo para um grande jogo, as duas mãozinhas aqui direita, diretamente aqui do nosso chat, a gente agradece porque estamos no oferecimento de Level Up Games, a Level Up que trouxe o nosso queridíssimo jogo Warface para cá, para o Brasil, junto com Combat Arms, junto com Smite e dentre outros. Outras dezenas de jogos que você encontra lá no site da levelupgames.com.br. Estamos no oferecimento também de Game Talk, os melhores servidores de SimSpeak do Brasil, de MSI Notebooks, os melhores notebooks gamer para você, e também de Kingui, a melhor loja de jogos do mundo. E vamos que vamos, porque a galera já está curiosa para saber quem será o grande campeão, com um detalhe, meu amigo Nestitos. Quem é campeão quatro vezes é o quê? É treta, né? É treta. Igual o Brasil foi lá nos Estados Unidos. Então, a 2Q, se for campeã, é nada mais, nada menos tetracampeã do Warface Bush seguido. Seguido. E é isso que a gente vai ver a partir de agora, né, Chitos? É com você. Isso aí, pessoal. Da MTK já se localizando aqui nos bombes. Colheram o mapa Factor e na defesa. Então esse mapa é da escolha da MTK. E o próximo mapa é... Me perdi agora. Factor e o outro mapa não lembro agora. Relaxa. Mas o pessoal tá entrando aqui já no Bomb 2, estão tentando pescar no iMusic ali, estão tacando várias granadas. Já o Hurricane já plantando a bomba, deu meio fake, mas viu o... O iMusic pegou muito bem, o iMusic double kill em cima do iSync. O Cypress vai pra cima, pega o Hurricane. O iMusic pega o Bizola, double kill do Cypress em cima do lado do Shuei. E 3 vs 2 agora. O Mestre tentando reviver, triple kill do Cypress em cima do Team. iMusic revive o iSync, agora 4 vs 1. Só o Tori vivo ali com a sua Sniper. E os 3 jogadores estão olhando aqui o Bomb 2, os 4 jogadores. E já estão virando. Reviveram, o Amirav reviveu mais um, 5, enquanto o Todd está ali na base deles. Será que o Todd vai conseguir fazer aí no round, sozinho contra 5 jogadores? Já indo pra cima ali, errou o tiro em cima do jogador ali no meio. Nenji também erra o tiro, mas o iMusic também, 2 snipers, lembrando que a MTK tá com 2 snipers. Um belo tiro terminando o round. Início da rodada.
1-0, e ó, belíssima defesa aí do time da MTK, que se posicionou muito bem. Lembrando, vale lembrar que a maioria das vezes que o pessoal ataca vai aqui nessa bomba 2, que é onde o pessoal da 2Q atacou, e vamos ver o que eles vão fazer agora. Por enquanto, estão se movimentando para lá, Nexus. É verdade. Geralmente eles deixam um marcando, igual que tá fazendo agora aqui no Bomb 2, né? Só a Boost levou umas duas granadas no pé já. Ele tá sem vida nenhuma. O pessoal já marcando, mas ele deu um belo tiro agora em cima do Thor. Mas o Brizola consegue reviver. Ó, e Agora o Muzito de Radu Shade sniper, hein? ali, ó. O Radu Shade já pega o Imusit ali atrás, o Team pega o Sarpis, o Nade pega o Radu Shade. Tudo igual. Não, o Thor, só que eu falei, o Thor já deu um belo HC no Nade. Mas sim, pega o Thor e o Brizola revive o Radu Shade. Trocação de tiro ali no bomb, pessoal atrás do caminhão, Brizola revivendo seus parceiros ali. A MTK tá meio complicado porque o pessoal não tá conseguindo reviver ali. Mas a Merv vai ali pelas costas, consegue pegar muito bem o Tick, tava revivendo seus parceiros. Agora o Radu Shade pega o Nending, o I5 pega o Hurricane, double kill do Radu Shade em cima do Imosity. O Bizola revive o Hurricane e o I5 pega o Radu Shade ali. 2 versus 2, trocação de lado, cai um de um lado, cai do outro. Tudo igual, não, o Nading pega o Bizola ali, o Bizola tinha pegado o Merv, o Nading pega o Bizola e termina o I5 pegando o Hurricane. 2-0 para a MTK. Rapaz, 2-0 para a MTK na defesa. Só lembrando para a galera que está chegando aí, o campeonato ele acontece todo mês, tá? E teremos a versão Warface Bush 11 que vai acontecer. As inscrições vão abrir essa semana. E outro detalhe também: o pessoal que está reclamando de 7 dias VIP, pessoal, caso não queira participar, é só não participar do sorteio, não tem problema não, tá? Tem muita gente que quer participar. Vai lá, Nestitus. 2-0 para o MTK na Ó, frente. pessoal, é isso. 2-0 agora para a MTK na frente e eles estão fazendo um rush. Eles não estão querendo plantar, ó. O bomb está totalmente aberto para eles e parece estar invertendo. Agora a MTK está fazendo um rush de defesa nas costas deles. Está Opa! todo mundo vindo pelas costas. Bomba já plantada. Parece que E já. é a inversão do ataque, né? É a inversão do ataque agora. Agora um tem que defender e outro atacar. Mas a Multi dá um belo tiro no Radu Shuei e o Nand pega o Bisgol na granada ali que estava vindo. Tomar cuidado. Tinha revivido o Radu Shuei, mas de novo pega o Radu Shuei ali, tentando ser revivido. Pessoal, tudo dentro do bolo, ele tem que tomar cuidado no Nand, pega muito bem o Tori. Agora nas costas do Radu Shuei tá vindo, pega um double kill do Radu Shuei enquanto o Mirai pega o Team. Mas sim, pega o Hurk, não deixando ele completar suas sequências ali. E só a MTK desarmada a bomba, mais um round para a MTK, mano. Que isso? 3-0, só confirmando, Nashito, esse mapa é da MTK ou é da 2Q? Início da rodada. Não tô Esse lembrado agora. mapa é da 2Q. Ah, não, é da MTK. Da Verdade, MTK fazendo já MTK. 3-0. Lembrando que o formato da final é MD3 e por enquanto tá mandando muito bem aí na defesa o time da MTK. E foi bonito de ver aí o inverte de lados aí, onde a MTK foi defender a bomba atacando, entre aspas. Eu pensei. É verdade, o pessoal já vindo tudo pra cima. O Hurricane pegando o Imus, o Radu Shade pegando o Narcim, o Sarpis pegando o Bizola, o Todd pegando o Sarpis, o Mirai revivendo, o Nand pegando o Radu Shade, o Team pegando muito bem ali. O Nand. Agora double kill do Team, triple kill do Team em cima do Mirai, em cima do Narcim, fazendo o primeiro round da 2Q, mudo. Não tem nada decidido. Quando a gente acha que a MTK tá indo bem fazendo 3-0, o Team vem, faz a diferença. Ele que tá jogando de médico muito bem. Vamos ver o que que vai acontecer agora com a 2Q, que tá por enquanto indo em direção à bomba 2. Vamos ver se vai ser fake ou se vai ser pressão para o outro lado da bomba. Como a bomba 2 parece mais fácil de fazer invasão, que é mais aberto, né? O pessoal deixa invadir mais. Mas o outro round deu certo no bomb 1. Mas agora o Imusit já fazendo um belo double kill em cima do Thor, em cima do Imusit. Mas o Bizola foi lá e ele deu o Thor. Triple kill agora do Imusit em cima do Hurricane. O Thor pega o I5 e o Team vai pra cima do Nade, conseguindo pegá-lo muito bem. A Mirai revive a trocação de tiro total ali. O Sarpis pega o Bizola, o Team pega o I5. A Mirai pega o Team terminando o round. O Sarpis pega o Thor. Mais um round da MTK, abrindo 3 rounds de diferença, mano. E uma coisa que é interessante, viu? Eu estou impressionado da rapidez que está sendo tanto do ataque da defesa, porque geralmente tanto o Breach quanto o mapa Factory são mapas mais cadenciados, os times geralmente utilizam mais do tempo. E só que a gente está vendo aí dois times experientes, como a 2Q e como a MTK,
E a gente tá vendo aqui, às vezes, nem um minuto tá rolando o mapa. E tá vendo mais uma vez Chukil indo pra bomba 2, indo lá pelos containers, com Tori dando a cobertura por trás. É, ó, já estão marcando, mas eles não estão plantando bomba de uma vez. O Bizola pegou a emulsion aquela hora no começo. Com a granada, o Armor Wave pega o Hadouken, agora o Bizola pegou a Mirv muito bem, devolvendo o tiro, é assim que pega o Bizola. Agora, trocação ali, o Team vai pra cima, mata muito bem o Nade, sobrando 3 versus 2 ali, tio com 3 e outros, 2 jogadores. Agora vai ser o Serkis, pega o Team, double kill do Serkis em cima do Team, em cima do Tori, mas o Ranked devolve, não deixando o Serkis completar ali sua jogada. Agora, 1 versus 1 ali, já trocação, o Ranked dos dois ali. Vencemos a rodada. E o Ranked Foi termina eliminada. um belo tiro e terminando com um double kill, mais um round, tentando Início da encostar o rodada. pessoal e dar two kill. E ó, o Y5 só não matou o Hucked nesse kill aí dele, porque tinha acabado a bala do Y5. Então, meu amigo, aí É, quando tá, acaba a eu... bala, foi recarregar na frente. É um erro meio que primário, mas a gente não pode julgar aí o que pode, que a gente não sabe o que aconteceu durante o 1x1, pode falar, né? Verdade. Eu acho que ele tentou dar um pré-fire ali, mas acabou gastando as balas dele antes do Ranked aparecer. Acabou que na hora da trocação ficou sem balita. Agora o pessoal tudo aqui no Rio. Ó, dois jogadores da 2Kill no Rio, três jogadores. Parece que eles vão tentar no 1v1. Pode ser um fake. Arushui passou pelo meio agora Tori ali, ó. Bis. É. Isso. Ali, ó. É isso mesmo, ó. Parece que é invasão totalmente na 1. Dupla ali, os médicos ali, mas o Ai-5 consegue pegar o Hadouken lá em cima com um belo HS. O pessoal tava tentando tacar os smokes. O Ti já reviveu o Hadouken e estavam tentando varar o Hadouken de novo no meio da smoke ali. 5 versus 5, o bomb totalmente com smoke. O pessoal indo pra cima. Agora o pessoal tá tentando varar a janela ali. O Hadouken já vai pra cima, belo HS em cima do Ai-5. O Nade pega o Ranked e o Ti pega a Mirave. Então, 3, 4 versus 3. O Serkis pega o Thor, a gente devolve ali no time. Que belo tiro em cima do time. Bizola reviveu o Ranked, o Hadouken pega um belo HS em cima do Cypress. Agora 3x2, o Nade devolve ali a bala. De um lado, dois snipers trabalhando, o Hadouken. O Nade pega o Hadouken e o Rasmus pega o Bizola. Os dois snipers trabalhando. Agora 2 versus 1 ali e os dois snipers vivos. Marcando. Aí vindo pelas costas ali o Ranked, tentando varar o pessoal dentro do bomber ali, mas eles já viram ali que seria difícil pegar o Ranked na posição dele e já viraram com o bomb 2. Então vamos ver o que os dois snipers irão fazer ali, se o Ranked consegue matar os dois Locais estão snipers. defendidos. E Rodada acabou o iniciada. tempo, o Chukin. Por tempo, bicho. Por tempo. Eles não sei se eles Início da perderam rodada. o tempo ali, acho que o Ranked Pegaram o pensou que time eles do iam partir tempo. perto do bomb, né? Não pode, hein? Assim, é aquela coisa. A gente sabe que durante o confronto tem várias coisas que podem acontecer, mas os dois times têm experiência suficiente para não perder para tempo, cara. Isso é complicado. Vamos que vamos. Verdade. Vamos ver o que vai acontecer a partir Será agora com 5x2 MTK. que o Herc. É verdade. Será que o Herc ficou com medo de ir pra cima dos dois snipers ali marcando? O Ai-5 já tocou uma bela granada ali no pé do Bizola. Agora o Sainz pega o Tim ali no rush, que acho que ela tentando reviver seu parceiro. O Herc levando muito tiro, mas também devolvendo os tiros ali em cima. E a 2Kill sem os seus dois médicos. Agora não tem como ninguém rever da 2Kill ali. E a MTK com 5 jogadores vivos. Colocação do Herc ali. E dá melhor pra ele ali, porque ele consegue pegar um belo HS em cima do Ai-5. Mas o Mirage já reviveu o Ai-5. E ainda o pessoal da MTK estava com 5 vivos, mas de novo o Hadouken pegou o Ai-5. O pessoal se estudando bastante. Agora o Sykes conseguiu pegar o Hadouken que estava indo pra cima. A Mirage revivendo o Ai-5 mais uma vez. 5 versus 2, tá complicando agora pra 2Kill ali. Dois jogadores vivos. O Sykes vai pra cima, pega o Ranked. O Tori dá um belo tiro em cima do Sykes. Ali voltando. Vem em direção ao Rio, tá na parte de cima, erra o tiro no Ai-5 e que HS do Ai-5 em cima do Tori. Muro, que jogaço! E a MTK agora, 4 rounds de diferença aí pra cima da 2Kill. E surpreendendo, viu? Porque fazendo 6x12 nesse mapa aqui, por enquanto, eles estão na defesa. A 2Kill não está conseguindo penetrar na defesa da MTK, que está sendo muito bem sucedida, seja na bomba 1, seja na bomba 2. Vamos ver que daqui a pouco, daqui a 2 rounds, vai virar, e tem que ver como é que vai ser a reação da MTK para cima da 2Kill quando estiver atacando. Ah, estão tentando invadir ali o bomb 2,
2 agora, mas o Musashi já foi esperto, já pegou o Hadouchouen. Mas o time reviveu, o Hadouchouen e o Tony devolveu ali a bala, mas sem que o Hurricane ele foi pra cima, pegou o Aimutsu do belo HS. O Hurricane reviveu, aí sem que o Sykes pega o Hadouchouen, o Nenji pega o Bizola. O Hurricane ele pega muito bem o Sykes, o Hurricane pega o time. Sobrando ali 2 versus 2, porque o Tony acaba de pegar o Ice com um belo tiro. Trocação de tiro ali no meio, o Hurricane tentando varar o pessoal ali. 2 versus 2. Um médico e um sniper, enquanto do outro lado tem um sniper e um engenheiro. Agora a trocação ali, o Hurricane de quase matando a Mirave. O médico ali que já está se curando. Bastante trocação, o time tentando reviver. O Nenji dá um belo tiro agora no Hurricane. Só sobrando o Tori contra 2 jogadores. Tomar cuidado ali porque tem um médico vivo. Se o médico vir pra cima ali e ficar muito perto da porta é complicado. E vai ter sniper contra sniper aí, hein? É. Eu já acho. O Tori consegue pegar o Armor Ave e sobe o X1 de sniper. Aí eu gosto. Vamos ver cara. Que o Tori vai conseguir. Olha, esse X1 de sniper eu acho que é o melhor. Porque fica aquela trocação, ver quem é o mais rápido pra acertar, né? Então, esse negócio. Ó, mais uma vez, tem que tomar cuidado. Já terminando o tempo mais uma vez. Não tem o que ele fazer, eu acho. Mais uma vez ele vai deixar. Vai terminar o round. Não, agora ele tá tentando plantar. Mas a Mirab, os 2 jogadores da defesa já estão indo pra cima dele. Ai. Tori plantando a bomba. Não tinha como ele fazer nada. Ou ele perdia por tempo, ou ele mirava. É complicado. Não, fez o correto, mas se complicou aí. Eu quero explicar, quem tá fazendo a narração é o Nexus, tá, pessoal? Vamos ter um pouquinho aí de paciência para quem tá chegando agora aí no internet. Estamos fazendo alguns testes. O Nexus tá fazendo a narração, eu tô no comentário. No próximo mapa eu volto a narrar e ele volta para os comentários. Estamos inovando aí com alguns formatos diferentes para transmissão e para narração, beleza? Então é Nexus quem tá nos comentários. Vamos que vamos. Isso aí, agora trocada de tiro, o Aimutsu pega o Hadouchouen e o Hurricane pega o Aimutsu. O Aisink faz um belo double kill em cima do Hurricane e em cima do Tony. Enquanto o Tim tinha pego o Nenji, o Hurricane vai pra cima, pega o Tim e só terminando o round, o Sykes dá um belo HS em cima do Bizola. Mais um round da MTK, fazendo 6 rounds a mais do que a 2Kill no ataque. Será que esse agora virando o lado, a 2Kill consegue fazer uma defesa melhor do que a MTK fez nos 2 bombs? Vamos ver. Então, agora o bicho vai pegar, viu? Porque 8x2 tá com uma belíssima vantagem. A MTK já tá avançando com o Nenji pegando o Tori, indo pra bomba 1, querendo aí com mais 3 rounds pra poder vencer. Isso mesmo, eles já estão fazendo um rush aqui totalmente pra cima. Mas o Hurricane consegue dar um HS no Mutus passando ali no meio da smoke ali por cima. Agora 4 versus 4, porque cada um cai de um time. Os 2 snipers caem de cada time. O pessoal da 2Kill tentando varar ali pelo meio da smoke. Que bala do Nenji em cima do Tori que tava sendo revivido. Double kill em cima do Tim agora. Mas sim, pega o Hurricane. Muito bem. Que double kill. Belo double kill do Hadouchouen. Não, não foi double kill, ó. Que fake, ó. Igual rapaz. 3 fakes hoje, tá? É feio, matou o adversário e matou o próprio amigo. Agora complicou, porque sobrou ele contra 3 jogadores ali. Tentou dar uma varada pelo esporte ali, mas o Nenji estava prestando atenção. Ele acertou, ganhando um round ali, fazendo um belo triple kill. Quase dá um quitaplio aí, quase é quitaplio. Mas ó, MTK jogando. Opa, eu não vou nem falar nada, já tem rush de defesa com você, né? Rush da defesa. Agora já trocação ali que HS do Hadouchouen em cima do Aisink que tava subindo a escada. O Bizola pega os Cyrus ali e eles estão. Eles avançaram ali e fizeram uma defesa avançada. E o Hurricane de pega na parte de cima ali o Amirave com uma granada. Subindo só 2 jogadores da MTK Vivo e os 2 snipers que parecem que estão marcando ali na base, mano. Passou rápido ali, não. Isso mesmo. Os 2 no base, o Aimutsu fica por cima, já levando o tiro ali, mas deu um belo tiro em cima do Hadouchouen, no Nenji ali na parte de baixo da ponte. O Tori consegue pescar o Aimutsu, que todo mundo vindo pra cima dele, e um belo HS do Hurricane terminando o round em cima do Nenji. Ó, como a gente tava falando, desculpa Nexus, a gente tava falando... Eu acho que a tática da MTK agora com 2 snipers, com o Imusite e com o Nenji jogando muito, tá sendo muito válida.
Vamos ver se eles vão conseguir manter essa pressão. Se fizer e virar aí, eu quero ver o próximo mapa como é que eles vão fazer. Porque estão jogando muito MTK com esse teamplay aí, com esse entrosamento, vai longe. Agora a Ormuth já pega lá de trás um belo tiro. O Thor que tava ali na parte de cima, nem viu passando. Mas o tiro já tá na parte de cima também, revivendo o Thor. Agora tudo igual, o pessoal já tá no Bomb 2, só dentro da trocação, ninguém plantando. Estão tentando matar. Olha que tiro do Nen em cima do lado do Shuei. E assim pega, vai pra cima e mata com um belo HS. Sobrando. Nossa, que eu ia falar sobrando, mas no caminho. O Tim pega muito bem. O Armutus e o Hurricane pega o Sark do Armurave. Pega o Tim. Estão sobrando 3 versus 2 ali. Armurave revivendo o Armutus. 4-2. 4 versus 2 agora. Mas do outro lado, o Bizor também reviveu seu parceiro. Que tira agora do Hurricane em cima do Armutus. Belo HS. Agora tudo igual. 3 versus 3, ixi. O Nade pega muito bem o Radu Shui tentando passar ali pela esquerda. Agora o Hurricane pega o I5 com o belo HS, o Bizola revive o Radu Shui. O Nade vai pra cima, pega o Hurricane e agora o Bizola pega, ele tava acabando de ser revivido e belo double kill em cima do Nade. Agora só o Nade vivo ali, com bomba plantada, tenta tomar cuidado, ele subiu na caixa ali enquanto o Bizola tava revivendo o Hurricane e o Radu Shui pegou só o pessoal da 2Kill desarmada a bomba. Do outro lado da 2Kill, meu amigo. Não pode bobear, mas ó, eu vou falar o que o Osterheister aqui do chat falou. MTK joga, será que estava escondendo o jogo até agora com dois snipers? Não digo escondendo o jogo, acho que veio com uma tática diferente para poder surpreender a MTK. Por enquanto está surpreendendo, mas 9x4 começa a não ficar tão distante como estava com 9x3, que era uma pequena folga. Vamos ver o que eles vão fazer. Só que aquilo que a gente falou, Nexus, uma coisa é defesa, outra coisa é ataque. E ó, Thor avançando. Thor avançando ali, pegou o Imuzit, mas o pessoal já vem com tudo ali, o I5 pegando o Record. A Brave vendo o Imuzit, agora o I5 pegando o Team. E o I5 com um double kill em cima do Thor. O pessoal, a 2Kill que tava tentando fazer uma defesa avançada, acabou se complicando ali. Mas o Bizola dá um belo HS em cima do Nade ali com o seu pistolão. Mas o Imuzit devolve, dando um belo tiro de sniper em cima do Bizola. Só o Radu Shui vivo, mas o Sardis acaba dando um belo HS nele, deitado ali do lado do... Não é um ônibus, ali, é um caminhão. É um caminhão ali. E belo ataque da MTK, que esperou. É até estranho falar a 2Kill fazendo um rush de defesa. Mais um rush aí, ó. Mas tá, na verdade, um rush de defesa não é. Uma defesa muito avançada tá fazendo a 2Kill, mas por enquanto tá dando certo. Mesmo. O Armuth já indo pra cima, já conseguiu pegar o Thor. O Sark deu um belo HS em cima do Shuei. O Tim agora pega ali do lado esquerdo, um Nand, um Bizola, pega o Armuth e o I5 pega o Orkut. Muito rápido, o Sark pega o Tim e terminando o round com uma bela granada do Armurave em cima ali do Brizola, que estaria tentando reviver do seu parceiro. Mapa da MTK. E será? Será? MTK, como o nosso amigo ali, o Stay Scheicher, não sei como se fala isso. Nome ruim pra falar. E escondeu os rounds, porque eles, agora eles detonaram, porque no outro mapa... Na bridge, eles não estavam fazendo um ataque, uma defesa tão junto assim. Nesse mapa, eles mostraram diferente, indo com tudo pra cima da 2Kill e fazendo aí 11x4. Verdade. Muitos rounds diferentes. Sobrou, viu? MTK sobrou, a gente pode ver que Sapris foi o melhor com 19/9. Mesmo os dois snipers ficando em terceiro e quarto, mas jogaram muito o Imuzit junto com o Nand. E do outro lado a gente viu o Hucked jogando com 17/14. É o que você está vendo aí na tela, as estatísticas do Warface Burst final. Por enquanto, 1-0 para MTK. Ouso falar o seguinte. Quem foi que falou agora mesmo? Foi o seu Cadê Já Era. Falou, geralmente a 2Kill consegue estudar primeiro o seu oponente para poder ver como vai reagir para os próximos mapas para poder vencer. Repito, 2Kill é a atual tricampeã. Ganhou o Office Bust 7, 8 e o 9. Está correndo atrás do Tetra. E isso bateu as três últimas vezes a Santos Dexterity, então tem experiência. Porém, do outro lado tem uma MTK que tem Imuzit, que tem o próprio Nand jogando muito, evoluindo muito nesse final de campeonato. O Imuzit que já foi de grandes times. Vamos ver qual vai ser a reação a partir de agora nesse confronto entre 2Kill
contra o time da MTK. Próximo mapa, só confirmando, vai ser Bridge, é isso? Bridge, do time da 2Q, certo? Primeiro mapa, lembrando que o Factory foi escolhido pela MTK, que acabou de ganhar, e agora o segundo mapa, Bridge, escolhido pela 2Q. Então vamos ver, se a 2Q perder esse mapa, a MTK é campeã. Se empatar, teremos o terceiro mapa e mais uma vez o mapa de desempate, Destination. E vem cá, o Intel, tio Core falou, esse muro tá mais pra cerca. Ô Intel, quer ser minha cerca? Eu sou teu muro. Oi. Eu te protejo. Safado. Então vamos que vamos. Quem será que vence agora? Mapa Bridge, escolhido pelo time da 2Q. 1-0 pra Factory. Vamos ver o que, é que acontece agora. Oh, 1-0 na Factory para MTK. Vou voltar aqui com a narração. Vocês viram aí a narração do meu amigo Nashitos. Agora vai inverter. Vou para a narração e vai para os comentários. Essa aqui é a equipe multifuncional aqui da WGB, diretamente para você. Muito obrigado. Estamos com 162 pessoas assistindo. Tivemos um pico agora há pouco de 180 pessoas. Não sai daí porque você está assistindo a elite do Warface do Brasil, com certeza, e vai dar o que falar. Muito bom jogo, espero que vá para o terceiro mapa, meu amigo, porque a gente está aqui para passar diversão e entretenimento para você, né, Cheetos? Você quer também? Com certeza, só quero jogão hoje. Como teve nas duas semifinais, só jogar, e ainda mais com a semifinal passada, né, da MTK versus Next Game, que foi 1-1, 2-2, 3-3, chegou a 10-10 os dois mapas ainda. Ainda teve que ir para o desempate na Destination. Então hoje só teve jogão e mais um mapa aí aberto, mapa escolhido pela 2Q. Vamos ver aí como que vai ser a tática do pessoal. Oi! Chupilha lindão, safado. Vamos que agora esse eu falo. O mapa junto com o Factory são os mapas que eu mais gosto. Bomba plantada. Nossa, não posso mais nem dar meu depoimento que já tem aqui o time da MTK na bomba 12 avançando, bomba plantada. Vamos ver o que o pessoal do Brizola e companhia vai fazer para poder desarmar, ou então desplantar, ou então defusar a bomba. Olha o Ruggles pegando o i5, agora foi o Tim derrubando o Cypress. Que linda jogada do Music. Olha o Cypress pegando o Brizola com a sua Claymore. Por trás veio o Amarillo pegando o Thorin. Agora foi o Ruggles pegando o Amarillo. Linda jogada do Music pegando o Ruggles fazendo 1-0. Olha o MTK, né, Cheetos? Será que vai quebrar a barreira aí da 2Q? A 2Q tá querendo chegar nos seus 4 campeonatos consecutivos aí, ganhos. Aí, olha, a MTK tá indo com tudo pra cima, veio com tudo, plantar a bomba e fizeram um ótimo, protegendo muito bem a bomba plantada. Então já, primeiro round aí, jogando pressão total ali pra cima da 2Q. E ó, a MTK... A MTK, na semifinal, jogou bridge e tava fazendo pressão somente na bomba 1. Quero mandar um abraço pro Capitão Pirata que tá aí também. O patrão já tá também, já tá de volta. Olha o Rankers pegando o Musit, já falou do MTK na bomba 1. O Haru Shue pegando o 5, agora foi o vez do Cypress pegar. O Tim derrubou os Cypress e o Rankers morreu na sua... O Rankers... na sua Claymore derrubou o Haru Shue do próprio time. Tem que ter cuidado aí, tem que ter comunicação pra não ter acontecido esse tipo de coisa. E agora o Anand pegando o time, jogando muito os snipers do time da MTK. Agora voltou, hein? Agora somente o Anand. Não. Isso, somente o Anand de sniper. O Imbuzit voltou para médico. Olha o Amari pegando aí, fazendo o double kill, pegando o Ruggs, pegou o Thorin. Que linda jogada do Haru Shue, pegou o Amari Raven, fazendo agora 1-1. Esse jogo vai ser pegado, né, Cheetos? É mesmo, o pessoal da MTK fazendo belos kills. Essa dupla de médico da 2Q tá se sobressaindo nesse mapa, porque consegue fazer os reviews muito rápido. Então, a 2Q vai em desvantagem, mas ao mesmo tempo, depois... Dos médicos reviverem, viraram totalmente o jogo, que aí já virou pra 5 vs 4, 5 vs 3, e já todos aqui dentro do Bomb 2 já. Com o Rockers pegando o Cypress, hein? O i5 derrubando agora o Team. Lembrando que a MTK predominou na bomba 1 na semifinal. E ele, por enquanto, agora já foram duas vezes pra bomba 2, agora com o Nand pegando o Rockers. Vamos ver se também é uma tática nova que eles vão trazer aqui pra cima da 2Q, mas por enquanto tá 1-1 no placar e
em mapas, 1x0 para MTK na frente da Chucky. Olha o Rugged pegando agora o Anending. Você está assistindo a final do Warface Burst 10. É a etapa final. Depois de duas etapas classificatórias, chegamos a 4 times classificados e essa é a grande final. O Tori derrubando o Sabres, agora o Horror Shred derrubando o Sabres com uma plantada. O Rugged pegando a My Rave. Double kill pro Rugged pegando agora o Imuzit. Ele já tá ali na frente. Olha o Harushu, pegou agora o Sync e limpou pra cima da MTK. Vai desarmar a bomba com 2x1 pra 2Kill. Pressão. É, pressão total ali. E tudo, a MTK tava fazendo muito bem a defesa do seu bomb, mas mais uma vez ganhando o round ali da 2Kill por causa dos seus médicos. Mesmo o pessoal da 2Kill caindo, os médicos vão lá e revivem e vira totalmente o jogo, conseguindo fazer uma bela proteção ali do seu bomb 2. Então, esses médicos estão fazendo a diferença. Agora, o pessoal ali da MTK também com 2 médicos. Quer dizer, eu não sei se eles já estavam com 2 médicos antes, você falou que estava sem o Imbusto de Zagra, né? É. O pessoal... ele estava de Snap, isso mesmo. Agora voltou. O pessoal da 2Kill está conseguindo fazer uma dupla de médico melhor, porque o pessoal da MTK, eu acho que às vezes está acabando avançando muito, e os médicos, como está avançando, não conseguem. Aí, ó. Já. Do outro lado é Timbre e Zola, né? E só tem um detalhe, o Imuzit jogou de fuzileiro na semifinal, então já foi fuzileiro, sniper e médico. Então brinca com a criança, brinca. Olha aí, olha o Brizola pegando o Saps, agora o Harushu derrubando o Sync. Vamos que vamos, o Brizola tá protegendo aqui a bomba 1. Do outro lado, o Huggs pegando o Amorebi. Linda jogada do Tori derrubando a Nandy. E pra fechar, o time pegando o Imuzit, fazendo 3x1. E quer empatar em mapas a 2Kill. É, com certeza, porque eles têm que ficar espertos agora. Porque o primeiro mapa foi o mapa da MTK Factory. A MTK ganhou de 11x4 pra cima do pessoal da 2Kill. Fez grande pressão em cima do pessoal da 2Kill. E agora o pessoal da 2Kill abrindo 2 rounds aí de vantagem em cima do pessoal da MTK. Pessoal da MTK aqui totalmente já no bomb 2. Eita, que tiro do I-Sync agora, hein? O I-Sync pegando o Thorium, não deu nem tempo dele olhar, colocar o olhinho de sniper dele ali. Mas tem que ter cuidado, porque a MTK não tá indo bem nesse bomb que é o bomb 2. O Cypress acaba de pegar o Tim, o Harushu derrubando agora o Cypress. Eles estão tentando dominar aqui a bomba 2, porque já tem bomba plantada. E essa casa é de vital importância. Olha o Imuzit pegando o Rugged, pegando o Brizola, tá jogando muito o Imuzit. Linda jogada do Imuzit. Triple kill dessa criança chamado Murilo Mosquito. Opa, Murilo Imuzit. 3x2. Pessoal, eu tô tirando brincadeira com o Imuzit porque ele é meu amigo e ele não tem problema com isso, tá, pessoal? E brincadeira que na live a galera. Enfim. Valeu, Imuzit. Joga não. Faz tempo de jogador, não sei mesmo. É. Mas, olha, que pressão, você viu, né? Que mesmo assim o pessoal do mapa da 2Kill, eles vão pra dentro do bomb e faz uma bela pressão em cima da 2Kill. Então, com esse triple kill do Imuzit ali em cima da 2Kill, a 2Kill tá vendo a pressão do pessoal da MTK. Tem que tomar cuidado, porque se a MTK ganhar esse mapa, é campeã aqui do Burst 10. Tem que tomar cuidado. E quebra a invencibilidade, hein? Quebra a invencibilidade da 2Kill, que é de extrema importância pra eles, pra poder talvez fechar o ano aí como invicto. Olha o Harushu pegando o Nade, agora o Hugged pegando o Cybersteam, derrubando o Imuzit. Vamos que vamos, Harushu fazendo double kill, agora foi o Hugged pegando mais um. Olha, o Amorave tá vivo, só que o Harushu fazendo um triple kill pegando o Amorave. Que é isso, o Harushu aparecendo aqui nessa etapa final e jogando muito e abrindo 4x2 no placar, né, Cheetos? 2Kill na frente. É, os jogadores da 2Kill mostrando a skill individual de cada jogador ali. A Harushu sobressaiu pra cima da MTK e fez um belo triple kill. Agora a MTK tá totalmente rushando pelo meio ali, ó, tentando pegar o pessoal pelas costas. Eita! Rapaz, olha o Imuzit pegando o Brizola. Agora o Harushu pegando o Mayrave. Eles estavam dominando aqui na semifinal, só que do outro lado agora tem o Nade pegando o Harushu. Do outro lado tem 2Kill, meu amigo. Não é qualquer time, não. Tem que ter muito cuidado com o que quiser atacar aqui na bomba 1. Aí sim que derrubando o Hunt. Olha aí. Tá vivo. Que linda jogada da MTK. Deu certo. Será que não é essa jogada pra poder dar certo pra MTK? Ou será que a 2Kill também tem que manter a pressão dos dois mapas? É você que tá torcendo, é você que decide. Vamos que vamos. É isso mesmo. Ó. Mais uma vez eles estão tacando algumas smokes ali. E essas smokes deram muito certo pra eles fazerem um belo rush pelo meio. Então eles cercaram totalmente o pessoal que estava dentro do Murmi 1, o Muro. Eles vieram, eles fizeram uma coisa diferente, eles montaram tudo ali. Olha, já invadindo.
Já invadindo. Já invadiram, toma cuidado. Já fizeram a call ali para poder ir para bomba 1. O Thor acaba de pegar o I5 e o Imusite dando resto ali no I5. Então tá tudo igual, 5x5. Lembrando que o Aface é diferente por causa disso, porque você com o médico consegue ressuscitar aqui o jogador. E vamos que tá pegado, tá bonito. Agora tem o Harushui mais recuado com o Tim, tô olhando ali no Uno, tá aqui na bomba 1. E já deu para ver que teve. Já teve vira-vira? Vamos ver aqui, ó, vamos acompanhar. Já teve vira-vira, já tá indo lá para bomba 2, ó. Estão indo pela ponte, não. Foram na ponte fazer um re-re-fake. Estão indo pelo meio aqui, o Brizola pegando o Imusite, agora o Cypress pegando o Brizola. Vamos que vamos, porque tem MTK, tem 2Kill, quem será que vence? Agora com o Tori derrubando o I5, olha o Harushui pegando o Wave. Que linda jogada do Harushui fazendo double kill pegando o Cypress. Tem o Tim ali para dar uma cobertura para ele de médico, vai ressar já já um amigo dele. O Tim acaba de ressar o Hunter, que linda jogada do Harushui fazendo triple kill, né, Cheetos? 5x3, mas MTK viva, meu amigo. MTK viva, olha, eles estão vindo para cima, mesmo assim, no mapa escolhido pela 2Kill, estão dando trabalho para 2Kill. Mas que fez, acabou de fazer uma bela defesa do Bomb 1 aqui, mesmo com um refake do pessoal da MTK. E olha o Rush, Ela hein? continua esperando. É, ó, o Rush, tá Rush sendo atacado. da 2Kill. A Nand pegou o Harushui, tem que ter cuidado. Eles estavam indo para bomba 2. Bomba plantada na bomba 2. Agora o Cypress pegando o Tim. O Tori pegando de granada o Nand. O Tori tá por aqui pela ponte para tentar pegar alguém. Agora foi ver do Brizola pegar o Armor Wave. Ele já foi aqui no trator. Vai ver se vai conseguir pegar por trás alguém aqui, ó. Ele de sniper consegue dar uma olhada lá. Daqui a pouco ele vai ver ali pela casa, ver se consegue pegar alguém também. Olhou ali pelo lado esquerdo do container. Do outro lado, o I5 fazendo double kill. Que é isso? Olha o Tori pegando o Cypress, ele com a sua MC Milan. Esse barulho é dela. Não, não é da MC Milan, não. Confundi, rapaz. É da nova que estão Não é usando. isso É que eu tô com saudade da Alpine, bicho. Da Alpine, da MC Milan. Olha o Cypress pegando aqui o Tori. O I5 derrubando o Hunked. Bomba vai ser. Não vai dar tempo. Que linda jogada! O Imusite derrubou seu próprio parceiro. Linda jogada da MTK, conseguiu segurar a minha bomba. Início da rodada. Rapaz do céu, foi bonito. MTK fez o quarto round, E na Cheetos. eles deram um rolo na 2Kill ali agora dentro do Bomb 2. Cada hora eles mudavam de lugar que a 2Kill não conseguia encontrá-los ali. E defenderam muito bem o Bomb ali, não deixando a 2Kill e ganhando por tempo ali também. Agora o pessoal já plantando aqui no Bomba Bomb plantada. 2. Boa plantada. Bomba plantada ali na bomba 12. MTK tá vivo ainda e tá na frente com 1-0 aqui, diretamente do Office Bush 10. O Harushui derrubando agora o I5. Tá tentando matar na cega ali. O Cypress acaba de derrubar o Hucked. Smoke aqui pra poder atrapalhar o Harushui. Chegou agora o Brizola pra dar uma ressada. Só que o Imusite tava por ali, não conseguiu matar ninguém. Deu um pouquinho do Harushui pegando o Imusite. Foi vendo o Cypress pegando o Harushui. O Armor Wave derrubando o Tori. Foi vendo o Brizola. Tinha pego o Cypress. Double kill do Brizola. Pegando o Armor Wave. Agora 1x1, hein? Só que não. 1x2, porque o Brizola acaba de dar uma ressada aqui no Tori. Vamos que vamos. Ai, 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 papai do céu. Tori Bala. jogando muito, 6x4 para 2Kill, querendo fazer 1x1. E bala agora, o pessoal da 2Kill jogou demais, Início da conseguiu rodada. recuperar o bomb ali. E eles estão levando os dois rounds de pressão aí, grande da MTK. Agora também quase perdendo o round ali por tempo também, porque chegou a 3, quase 2 segundos ali. E olha que bala agora aqui. Nem deu pra cima do Todd ali. Eu ia tentar pegar ali a visão do Tori, só que o Nand não deixou. Olha o Cypress pegando a Clorotin. Eles estão por aqui. O Harushui acabou de pegar a Musite. Olha o Tori derrubando aqui o Cypress. Eles estão aqui no meio, estão aqui em cima da ponte, entre a ponte e a van. Só que o time da 2Kill tá indo fazendo uma defesa mais avançada. O Hunked pegando agora o I5. 6x4 no placar pra 2Kill. Já virou, hein? Já virou os lados. Agora o Cypress derrubando o Harushui. Vamos que vamos, porque essa é a etapa final. Olha o Tori derrubando o Cypress. O Brizola já tá por aqui para tentar dar uma ressada. Tá dando uma olhada para saber se consegue pegar alguém. Tá tomando bala também. Conseguiu ressar. Só que o homem, o Amy, fez double kill pegando o Brizola, pegando o Harushui. Isso era por isso que ele tava temendo. Só que o Tori Grosso consertou a pistoleta diabada aqui, tentando pegar aqui o Cypress. O Armor Wave foi pra lá, foi pra cá. Será que vai conseguir? Hugged pegando o Armor Wave. O Anand tá por aqui, tentou pegar aqui o
Dory e o Hucked. Vamos ver um x1 de sniper. Será que vai conseguir? Não! Conseguiu com o Hucked pegando a Nate. Que jogo, meu amigo Nestitos. Que jogaço. E agora lembrando que inverteu os rounds. Então agora é a MTK na... Não, é ao contrário. É isso mesmo. A MTK na defesa e a Tchutchu ali no ataque. Olha, foi com tudo ali. O pessoal da MTK tentou cercar o pessoal da Tchutchu. Mas a Tchutchu foi muito bem. Conseguiu virar os lados ali dos jogadores mortos. Olha, essa então, visão que eu tava querendo mostrar. Desculpa, Nash. Vai lá. Bem. Essa trocação dos snipers mesmo, isso mesmo que você tá mostrando. Trocação dos snipers, o pessoal ali de cima. O Tori tentando pegar de um lado, nem de um do outro, e parece que já tá tendo um rush ali, ó. Que então, isso? Rush de defesa. Bomba plantada, o Imuzic conseguiu pegar o Tori por trás, hein? O Tim já tá ali em cima da casa, foi na bomba 2, já tem muita smoke por aqui. Tem que tomar cuidado que ele vem lá pelo ataque. O time da MTK. Agora o Hucked é invertendo, né? Harushu pegando agora as 5, o time derrubando o Ned. Double kill pro Harushu. Hucked pegando agora o Imuzit, só que o Alma e o Rave ainda tá vivo. Pegando o Harushu, tem 25 segundos. Derrubou mais um. O Hucked pegando o Cypress, tem que ter cuidado. Que linda! Linda jogada do time, jogando muito, pegando o Alma e o Rave e fazendo 8-4, abrindo aí 4 rounds de diferença. Isso aí, a parte kill agora mostrando, virando o lado aí, mostrando que tá viva e defendendo muito bem, porque sabe que se perder esse mapa, a MTK é campeã. Então vindo pra cima querendo empatar. Ali no meio já trocação, viu? Você já tem trocação. Harushu acaba de pegar os sapos. Agora você está na visão aqui do Unend, ó. Ele olha justamente ali na casa onde fica o Tori. Jogou uma granada pra... Olha o time fazendo triple kill do outro lado. Ele pegou... Fazendo triple kill, pegou o Armor Rave, iSync e Mozit. E pra poder fechar o Harushu aí fazendo 9-4, já está quase garantido o mapa aí pro lado da 2Kill. Isso mesmo, agora vai ser complicado ali pra MTK virar, mas será que consegue? E outra, será que vai ser o mesmo resultado? No mapa da MTK, a MTK fez 11-4. E por incrível que pareça, está 9-4 agora. Rapaz! Pode ali um Nand na ponte, ó, que tiro. Esse 1x1 de sniper tá bonito de ver, cara. Tá muito bom. Agora o time da 2Kill ali foi fazer um fake na 2, só que já chegou de frente aqui com o time da MDK. Imuzit pegando o Bizola, Harushui pegando aqui, derrubando o Imuzit. O Tori derrubando agora o E5. Cypher derrubando o Tori, Team dando resto no Bizola e a Nand derrubando o Team. Vamos com o Harushui que já tá olhando pela ponte e acaba de derrubar o Cypress. Olhou ali pelo Corsa. Tem gente que chama Corsa, tem gente que chama Uno. Então eu vou ficar variando pros dois, para quem gosta dos dois. Aqui é a van azul, estamos aqui pela ponte. Harushui jogando muito, o Brizola acaba de dar um res aqui no time, eles já estão aqui pela região da bomba 1. O Harushui olhando lá para dentro, ó. Essa parte no meio vai para lá, para a bomba 1. Tem essa ponte. É. Contra dois. Contra a Armor Rave e contra a Nand. A Armor Rave agora acaba de tirar essa estatística. Agora foca o Nand colaborando. Tem 4-3x2. O Brizola acaba de dar um res no team. Nossa, que bala, o Armor Rave. Agora foi ver do Brizola pegar o Armor Rave. Somente a Nand vivo. Não conseguiu. A Nand fazendo 10-4 para 2Kill. O Hucked e fazendo map point para irmos para o mapa. De desempate, né, Chitas? Isso mesmo. Aí, ó. Olha, parece que o pessoal tá guardando os rounds certos. É, bicho. Tá no mapa 11-4, agora já tá 10-4 pra T-Kill. Já tão vindo aqui pro Bomb 1. Mas a MTK parece que tá praticamente quase toda dentro do Bomb 1. Será que vai conseguir fazer a defesa? Mas parece que é um fake agora. Tacaram tudo que tem direito aqui, tacaram smoke, tacaram granada e já viraram. Só não tacaram a calça porque senão não conseguem andar. É. Porque jogaram tudo, mas vieram pra fazer o fake lá na 1 e já Brizola e Hucked já dentro da bomba. Eu acho que foi o Hucked, ele que sempre tá plantando ali pelo time da 2Kill. Bomba plantada, é isso que tá acontecendo. Vamos ver o que o time da MTK já tá por aqui. O Imbuzit já tá pegando de médico. Brizola agora derrubando o Imbuzit. Foi a vez do Amirway pegando o Brizola. Tori pegando o Cypress. Pode fazer o mapa aí, o time da 2Kill. A Amirway quer atrapalhar pegando o time. Foi a vez do Hucked pegar com a sua Claymore e o Harushue pegando o E5. 30 segundos agora pra MTK tentar fazer alguma coisa. Só que acaba de ser derrubado o Armor Rave, só tem Unend do outro lado. Situação complicada porque tem que estar no 1x3. E ele de sniper pegou o Hucked. 1x2 com 17 segundos. Não conseguiu, porque o Harushu numa bela bala pegou o Unend, fechando aí
11 a 4 para o time da 2Kill. Vamos para as estatísticas. Antes do meu amigo Neto chegar e fechar os comentários desse grande jogo, que foi 2Kill vencendo o seu mapa e empatando, essa é a etapa final. Olha aí, ó, Harushui com 25/12, seguido do Hucked com 16/14, Cypress com 16/19, foi o melhor do time da MTK, seguido pelo Emma Rave com 14/14. Nestitos, que jogo estamos tendo! Que jogaço! E mais uma vez, que eu repeti várias vezes isso ali, olha, esse 11-4 foi muito engraçado, esses rounds iguais, porque no mapa da MTK, a MTK ganhou justamente de 11-4, e agora no mapa da 2Kill, a 2Kill também ganhou de 11-4. Então agora com o mapa de desempate, Destination, será que vai ter uma vantagem entre os dois times, ou será que vai ser muito parecido agora os mapas, o mapa de desempate? Agora, quem vencer, campeão do Warface Burst 10. Aproveitando que você falou de quem vencer, vale lembrar que a Next Game, disputando o terceiro lugar, venceu aí o time da ASV Sport. ASV Sport, isso. Venceu a ASV Sport, sagrando aí terceiro lugar. Mas a ASV também, por ser quarto lugar, a gente está distribuindo agora para os quatro primeiros colocados do... Quer dizer, na verdade não. Os quatro finalistas da etapa final e os quatro que mais pontuaram, logicamente, nas duas primeiras etapas classificatórias do Warface Burst. Assim também vai ser para o Warface Burst 11. Então, mesmo que você fique em quarto lugar, você já leva cash para casa para ficar feliz, comprar as arminhas que você quiser e tudo mais. É, o pessoal está aqui. Só o i5 que está dentro do jogo e o pessoal mina, é isso? Ele deve ter caído do jogo. Nossa, tem gasguei. Só confirmar aqui. Perguntou quem escolhe o lado. Foi o mapa da MTK, agora foi o mapa da 2Kill e agora volta pra MTK de novo, ou é a 2Kill que escolhe? 2Kill porque pontuaram mais. Mapa vai ser Destination, então aquele mapa bem fechado, belo jogo, bela narração, ótimo jogador. Valeu, seu KD já era. Valeu, meu filho. Pessoal, não vai ter escolha de mapas por parte daí do chat, tá? A gente decidiu fazer por veto, então dessa forma foram vetados dois mapas, escolhidos dois mapas, e o que sobrou foi Destination, que vai ser o mapa de desempate, beleza? Caiu um jogador aqui da MTK. Então, pessoal, vou aproveitar aqui, já que eu falei que é na etapa final, ó, eu vou aproveitar e sortear 7 dias VIP. Quem quer 7 dias VIP para poder participar? Levante a mãozinha quem quer 7 dias VIP. Isso aqui é para vocês, como eu falei, a gente foi atrás, porque a gente sabe que teve um problema aí de alguns dias atrás, que a gente já comentou, não vale a pena comentar agora de volta, mas a gente conseguiu alguns poucos aqui para poder somente nas etapas finais estar distribuindo, porque são poucos, tá bom? Então eu vou sortear esse agora, sortear não, eu vou falar e o primeiro a pegar já é o grande vencedor de 7 dias VIP, e depois da final teremos mais um sorteio de 7 dias VIP. Todo mundo quer então? Desde até que pediu pra você mostrar sua camisa aí, mostrar a camisa do Snappers aí. Aqui, não? Ó, não, é de engenheiro. Aqui não, é de engenheiro. Isso aqui da Crytek, level up. Não vou levantar porque o pessoal vai se apaixonar pela minha barriga. Então, tá bom, vai. Deixa eu me levantar aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó. Sou um cara forte, esbelto, pra vocês terem a noção. Aí, ó. Olha aí, fica coladinho em mim porque, ó, sou um cara... Bebi uma aguinha. Vamos lá. Aí! Não! Convida de novo aí, por favor, Nachitos. Tá, o pessoal aqui tá falando desse desempate de mapa que eles podem ir lá. Eles falaram que é o mesmo... Oi? Foi a mesma quantidade de rounds, eles falaram. Não, não. Pontos que a 2Kill fez para poder chegar à etapa final. Entendeu? Ah, tá. Entendi. Mas eles estão... Eles estão combinando ali.
pessoal entender direitinho. Não. Os dois fizeram 100? Foi isso? Não. Não, a MTK foi campeã. A MTK... Ih! Então, peraí, então acho que eu bobiei aqui, deixa eu só confirmar. Peraí que... Deixa eu só confirmar. Cadê o ranking? Ranking. Verdade, os dois tiveram 100. Então esse não vale. Esse não vale. Então. O Muro escrevendo fica assim, cara de virar. Não, como é que ficou o número de rounds, o Nashitos? Também foi 10x4 e 10x4? Sem querer que eu tinha mutado aqui. Foi 11x4 e 11x4. Meu Deus do céu. Deixa eu escrever aqui. E se os jogadores escolherem ali, parece que eles falaram tanto faz o lado. Então vai assim mesmo, então. Coisas ao vivo acontecem. Antes disso, vou deixar. Ah, tenho que voltar pra cá, peraí. Pronto. Já vou deixar o pronto aqui. Então enquanto. Já posso falar gogô. Enquanto tá indo, ó, já vou falar aqui. Quando eu falei pro pessoal se preparar, já vou falar aqui o número de acesso e o PIN. Para a galera que está participando, ó, vamos lá. Número de acesso, você tem que ir lá no site da Level Up, digitar o número de acesso e o PIN. E o primeiro a pegar vai ganhar esses 7 dias VIP, tá? É por rapidez, não é por sorte, pessoal. É por rapidez. Então, vamos lá. Número de acesso, F de faca, J, A, 9, G de gato, 14, B de bola, 18, 00, 25, 81. Esse é o número de acesso. Agora vamos para o PIN. Lembrando que a última letra do PIN eu vou esperar e falar rápido para a galera pegar, beleza? PIN é ZZ976, V de volador, H de homem, 6, T de tatu, U. É a última letra. Quem pegar esse aqui já foi 7 dias VIP, logo mais. Vamos fazer mais um. Agora vamos para o mapa de desempate. Destination, quem será que vence? Será que vai ser 2Kill? Ou será que vai ser MTK? Depois de quase o quê? 5, ó. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Quase 6 horas de transmissão com duas semifinais e essa grande final. Muito disputada. Destination, a nossa amiga falou. Início do rodado, vamos para ela. Vamos que vamos. Mapa Destination, mapa que eu gosto e não gosto. Ele é legal, ele é muito bem desenhado, mas é muito rápido, rapaz. Vamos lá, ó, já tem aqui o time. Tem muita entrada, né? Tem muita entrada, muito labirinto. Bomba plantada aqui no Bomb Site 1. Lembrando que o time da 2Kill. Opa, não, desculpa. O time da MTK tá no ataque. Agora o Haruxi acaba de pegar o Muzit, tinha fazendo double kill, pegando o Saps, pegando o Amarave. Enquanto que o Anand tinha pegado o Tori Grosso, agora o Anand pegando o Rugged. O Brizola dando res aqui no Tori. Vamos que vamos, porque o Aisink acaba de pegar o Tinho. O Tori derrubando aqui o Aisink. Vamos que tá bonito. O Anand agora derrubando o Haruxi, o Brizola vai dar o res aqui, tá só esperando recarregar. E é isso que aconteceu. O Brizola dando res no Rugged. Olha aí, chegou com tudo. O Rugged acaba de pegar o Anand. Não conseguiu pegar. Só que o Saps com a sua Claymore pegou do Rugged. Faltando 8 segundos. Será que vai conseguir? Vai conseguir. Sim, faltando 3. É 2. É 1. E faltando 2 segundos. O Tio Kill conseguiu desarmar a bomba. Fazendo 1x0, né, Cheetos? Quase a Tio Kill agora. Tem que tomar cuidado. Sobrando só 2 jogadores ali no final. E acabou que um dos jogadores morreu com a Claymore que tava de dentro do bombo. Então, se tivesse mais jogadores juntinhos ali, a MTK
ia ganhar o round com todo mundo morto, por causa da Claymore ali. Mas muito bem a defesa do pessoal da 2Kill. Mais uma vez a 2Kill aqui já bomba avançando. Plantada. Boa pontada, bomb 1. E vamos ver o que o pessoal da 2Kill faz aí de novo. Vamos que vamos. Pessoal que tá falando que tem delay pra poder fazer o sorteio, pessoal, o delay é pra todo mundo, tá? Não é exclusivo de vocês, não. O delay é igual pra todo mundo. O Cypress acaba de pegar o Hugs. Agora foi vendo o E5 derrubando aqui o Tori. Lembrando que a 2Kill já tá por aqui avançando. Olha o Brizola derrubando o Tori. Foi vendo o Cypress derrubando o Tori. Olha o Harushui derrubando agora o E5. Brizola sendo derrubado. Derrubou, na verdade, o Cypress. Olha o Amerave defazendo o Demorquinho, pegando o Harushui, pegando o Team. Vamos que vamos. Agora foi a vez do Hugged pegando o One Engine. Hugged já tá por aqui na escada, tentando pegar. Opa, deu uma ali, uma esquiada. Agora foi o 2-5 pegar o Brizola. Bomba plantada. Será que vai dar tempo? Não vai dar tempo, meu amigo. Que linda jogada do time da MTK, que conseguiu segurar ali, meu amigo Nexus. Segurou total ali. Bomba plantada. Não deixou o pessoal da 2Kill vir de jeito nenhum desarmar o bomb. Então, belo round da MTK conseguindo fazer muito bem a defesa do seu, da sua bomba de plantada. Lembrando, eu confundi, vez, não era 2Kill que tá no ataque não, é o time da MTK. MTK, isso. A MTK na sua base ainda, olhando pro lado, olhando pro outro. Ninguém utilizando aquele meio ali ainda, ó. Já vai começar a trocação. Então já todo mundo pra cima. A do Shui pega o Nending. E a trocação dos dois lados ali. 4 versus 3. Deu um pouquinho do Shui em cima do Cypress. 3 versus 3 agora. O Aimuts pega um belo HS do lado do Shui. Tem que ficar esperto, tomar cuidado da 2Kill. Mas o Amerave vai pra cima do Team. Consegue pegar muito bem o Team. Amerave revive o Cypress agora. 4 versus 1. O Tori dá um belo tiro no Aimuts, que tava tentando um bom double kill do Tori em cima do Cypress. Mas o Aisink não deixa ele dar um belo HS em cima do Tori. Desculpa, Nashu. Te joguei aí na pressão. Tava bobeando aqui quando o Bizet começar, nem quis atrapalhar. Vamos que vamos. Vamos ali pra. Isso que é equipe entrosada. Quando já houve. Não houve respiração, eu posso ter morrido, posso ser desmaiado, mas a equipe vai transmitir pra vocês. O importante é isso. Vamos que vamos, ó. O time da 2Kill já tá defendendo aqui na bomba 2. Estão ali pela floricultura ali, a MTK. Tori pegando o Imuzite. Porém, foi derrubado também por ali. Olha o Harushuei. Jogando uma granadinha de leve. Já tá aqui pelo meio pra poder tentar segurar, mas o Team acaba de derrubar o One Engine. Agora foi ver do I5 pegando o Hugged. Ainda estão ali pela floricultura. Olha o I5 pegando agora o Team. Vai por cima da Smoke, não quer nem saber, vai invadir. Que linda! Bala do Brizola pegando o Cypress. Agora foi ver do Amuzit, já tá com muita bala ali, tentando pegar pelo janelão. Insistindo aqui na bomba 2 ainda o time da MTK. Que bala linda aqui do Tori pegando o Imuzit. Foi a vez do Enand pegando o Hugged. Agora o Brizola do outro lado pegando o Enand. Foi a vez agora do I5. É lá e cá. É morte aqui, é morte acolá. Pegou agora a bomba aqui o I5. Tentou pegar o Brizola, não conseguiu. Vamos ver se ele consegue. Tá conseguindo fugir. Vai ter que dar. Agora vai ter que dar reload. Vai ter que dar reload, vai ter que fugir. Será que vai conseguir? Conseguiu fugir. Que linda bala aqui do Harushui pegando o I5. Rapaz do céu, 2x2. Será que vai ser 10x10, né, Cheetos? É, o pessoal da MTK forçou o bom ali de todo jeito. Quer dizer, o pessoal da 2Kill, né? Forçou toda hora ali, tentou defender. Deram a volta pelas costas da MTK ali. Foi complicado esse round. Eles não fizeram fake, eles forçaram a bomba até não querer mais. Bomba já plantada e o Todd já pegando a Imuzit. Vamos que vamos, o Brizola já tá por aqui. Harushui também posicionado, paradinho. O Tori vai pra lá, vai pra cá pra tentar ver que bomba ele vai defender. Hugged também já tá por aqui. 2x2 no placar, 1x1 em mapas. O Cypress acaba de pegar o Harushui. O Almarave acaba de dar um res no Imuzit. O Team também. O I5 acaba de derrubar o Harushui. Cypress derrubando o Brizola. Olha aí, o Almarave chegando com tudo. O Imuzit do outro lado pegando o Team. A MTK quer fazer 3x2, faltando 20 segundos. Tem bomba plantada já. Que bala linda do Tori, mas o Imuzit chegou com tudo por trás. E olha o que a gente falou. Olha o que a gente falou, meu amigo Nexus. Agora o Imuzit tá de fuzileiro, meu amigo.
Tu acha que é brincadeira, criança aí? É, eles mudam de toda hora de classe ali. Eu vi uma hora, se eu não me engano, foi o patrão que falou no chat. O pessoal trocando ali, ó, já tô caçando. Olha o Saps pegando aqui o Rugged. Opa, já tinha mudado a câmera aqui, desculpa. Agora sim, o Saps derrubando o Huck, o Amber acaba de dar o Hess aqui no I5. O Brizola já tá por aqui, o Tori foi derrubado. Ele tinha matado ali o Muzit. Linda jogada do Brizola pegando o Cypress. Vamos ver o que o Tori vai fazer. Ele tá no X1, agora o Tim também já tá por aqui pra poder tentar ressar alguém. A bomba tá por ali, eles estão ressecando ali a bomba pra... Ressecando não, estão defendendo a bomba pra ver quem do time da MTK vem pra poder tentar pegá-la. O Anand já tá por aqui, foi ver o Amerave dando um res, agora o Amerave pegou o Team, vamos ver com o Tori pegando o Amerave. O Hugged derrubando o I5, que linda jogada do time da 2Kill, Tori pegando, matando o Anand em 3x3, rapaz, fazia tempo que eu não via isso, viu? É, 3x3, um ganha um round, outro ganha outro round, tá complicado aí, será que vai empatar? Justamente isso, que eu falei aquela hora, um ganhou o seu mapa de 11x4, o outro... O Kill ganhou de. Oh, a MTK ganhou de 11x4, depois a Tio ganhou de 11x4. E agora 3x3 já. Aí vai chegar 10x10, cada um ganhando do seu mapa e depois chegando no mapa do suporte 10x10. Nossa Senhora, pelo amor de Deus. E eu já vi isso, hein? Eu já vi isso aqui na transmissão e estou com saudade disso. Olha o Harushui fazendo o double kill, pegando a Melrave e pegando o Imuzit. A Nand não conseguiu pegar ninguém por ali. Tinha 12. Olha o Tori já tá por ali também. O Sabes acaba de derrubar o Brizola com a sua Claymore. 25 segundos. Que bala linda do Ainid. Agora foi a vez do Sabes pegando o Tori. Que isso? Bomba desarmada não pode, né, Cheetos? Rapaz! Chamou a atenção e conseguiu, hein? É verdade. Eles entendem como entrou todo mundo pra dentro do bombe. Um foi pelas costas ali e aí a MTK não conseguiu fazer a defesa. Não esperava o pessoal entrar todo mundo de uma vez. E ó, o Thor e o Hadouchuei parece que estão fazendo uma defesa avançada. Agora o Hadouchuei estava indo sozinho ali por trás, mas acabou desistindo. E olha aí, Thor já pegando a Nand, Huck do Cypress e o Tim com a sua granada pegando o Amerave. Já tem uma granada aqui que quase o Imuzit morre. Não sei como não conseguiu, só que Harushuei fazendo triple kill, pegando o I5 e o Imuzit fazendo 5x3. Bobeou a MTK naquele round, tava com tudo. O Imuzit tava muito bem posicionado, Nexus, só que deram a bomba de presente aí pra 2Kill. É verdade, tem que tomar cuidado, porque agora na roda de empate, quem ganha é campeão do Warface vs 10. Todo mundo invadindo já, mano. Já tem invasão, já tem rush. Harushuei, opa, jogando com a sua katakata e pegando o Cypress, agora foi o do Team fazendo double kill, pegando o I5, pegando a Nand. O Imuzit já tá por aqui, conseguiu derrubar um. O Amerave pegando ali o Team, double kill teve o Team ali antes de morrer. Já tem agora, opa, o Imuzit não errou tiro, que geralmente ele não erra. Não entendi o que o Imuzit fez agora, porque deu de sopa pro Brizola vir matá-lo e fazer 6x3 pro 2Kill. É, a MTK tendo os erros bobos ali, tem que fazer a marcação certa e erro do Imuzit ali, que errou os tiros do seu adversário. E mais um rush, mano. Olha aí. Brunão, obrigado pela sua colaboração. Eu sei que é katana, eu falo katakata, que é um apelido que eu dou pras armas. Eu falo brincando. Valeu, mas valeu aí. Cypress pegando o Tim, Harushuei derrubando agora o Cypress. Assim como falo pra Macmillan, falo MC Milan. As pistolas eu falo pistolão e assim vai. Pra deixar um negócio mais amoroso entre eu e elas, entendeu? Vamos que vamos. Olha o Amerave agora, acaba de pegar o Bezola, só que o Harushuei veio junto com o Hunt, pegando o Amerave, pegando o I5, 7x13 e vai abrindo o placar 2Kill. Será que a MTK parou, né, Cheetos? Será que pressão agora? Verdade, já 4 rounds de diferença, tem que tomar cuidado. Jogar mais devagar, estudar mais um round ali e virou o lado. 10 rounds e agora aí tem que ficar na defesa. Muro safada, falou o Bruno. Também te amo, Brunito. Vamos que vamos, o Imuzit já tá por aqui, junto com o S5. Agora é o time da MTK na defesa. Vamos com o Brizola e a 2Kill no ataque. Eles já estão aqui pela floricultura. Direção bomba 2, tem 4 jogadores da 2Kill paradinho, posicionado. Já já vão fazer movimentação, né, Xux? É,
todo mundo marcando, três jogadores marcando aqui, o Bombe 2. E dois outros jogadores marcando o Bombe 1. Então, até agora não vi nenhum dos outros desses dois times fazer uma invasão ali pelo meio. Ninguém estudou esse meio pra entrar pelas rampas rápido. Tori aqui do lado esquerdo, já estão tacando algumas granadas flashes aqui no Bombe 1. Estão se estudando bastante aí nos rounds, que a MTK sabe que ela tá indo devagar, mas parece que já... É isso que eu ia falar, eles estão usando da paciência da MTK. O Muzic veio pra pegar o Rorschach, foi vendo o Sapt pegando o Brizola. Agora o Rorschach pegando o Muzic, aí sim que derrubando o Tori. Só que a MTK veio, parou a paciência, mas tá dando certo por enquanto, ó. Somente o Team vivo. Não conseguiu pegar o Team e fechou matando o Ranked. Foi muito bem MTK, deu pra ver claramente. A 2Kill ficou parada, utilizou... Da paciência da MTK que veio pra cima e deu certo, o Dashit. Ao mesmo tempo, eles estão querendo utilizar o tempo ali, cada um marcando o seu jogo. Já fazendo ali, porque parece uma invasão. Vamos lá, Harushui pegando o Nemuzit. Agora o Nand pegando o Harushui. Vamos que o Hugg já tá mais avançado. Dentro da bomba 2. Ele que geralmente planta a bomba. Fez um fake aqui. O Bizola já tá por ali pra poder dar cobertura pra ele. Será que vai plantar a bomba? Puxou a bomba. Tem gente dos dois lados pra poder fazer sanduíche da 2Kill. Será que vai conseguir? Será que vai conseguir comer esse sanduíche? Ou será que a 2Kill fala, não, amigo, esse queijo, esse presunto, ninguém come não. Nossa, às vezes eu me supero com as merdas que eu falo, bicho. Mas vamos que vamos. Olha o Omni-Ray pegando o Team. O time da MTK quer poder virar. Opa, olha o Rocket fazer um triple kill. Ele se empolgou tanto que matou o Brizola com a sua Claymore, mas o Cypress veio pra fazer double kill, double headshot e fazendo o seu quinto round, né, Cheetos? Agora a MTK se aproximando dos rounds da 2Kill. Tem que tomar cuidado da 2Kill aí que já tinha uns 4, 5 rounds de diferença aquela hora. MTK agora somente 2 rounds de diferença. Agora cada um marcando de um lado, marcando do outro. Parece que mais uma vez vai ser o Bombe 1. O pessoal já tá rushando, o Radushan já tá fazendo a invasão dele aqui, marcando dentro do bombe, e o bombe 1 tá sem ninguém, pelo menos dentro do bombe. Verdade, ó, por enquanto tá indo mais uma vez aqui. Tão vendo que deu certo, na verdade, né? Viram que deu certo aqui na bomba 1 e eles vão manter por aqui. Eu quero o seu Cadejera tá tão empolgado aqui que ele tá achando que ele que tá jogando já deu um tab aqui no jogo. Valeu, seu cara. Isso é bom, quer saber que a gente tá com uma qualidade boa aí nessa máquina. Olha o Tori pegando agora o Muzic, o Harushui derrubando o Cypress. Bomba plantada, agora pressão pro lado da MTK. Chegou aqui o Anand, linda jogada aqui do Brizola pegando o Anand. Só que o Huck se empolgou tanto que pegou o Brizola. Agora foi ver do Tori pegar o iSync. 22 segundos aí, pressão pra poder ser desarmado. O Huck acaba de derrubar o Amirabe e o Team derrubando o Muzic. O Tori já tá por aqui pra poder dar cobertura. O Sabes acaba de derrubar o Team. Será que vai conseguir pegar o Huck? Não conseguiu. O Tori já viu que tem gente por ali, ó. Só da cara que é belo. Ah, não, Tori. O Tori não fez isso. Ele não deixa esse tipo de jogo passar porque o Huck falou: meu amigo, Tori, não tem problema, rapaz. Deixa que eu mato aqui, mesmo você errando o tiro. Vamos que vamos. O Cypress agora, somente ele vivo, ele tem toda a onda Fuse Ninja, mas ele ouviu o barulho do Urk, tentou matar, mas não deu certo. Urk terminando mais um round e abrindo agora uma sequência de 3 rounds a mais aí pra 2Kill. E o mapa de desempate Destination, tem que tomar cuidado. Agora parece que eles estão fazendo um rush ali pelo meio, primeira vez que eu tô vendo. Bem observado, nesse, hein? Mapa aqui com o pessoal jogando. O não é comum, né? Já. É, não é comum. Eita! Olha o Imuzit pegando o Harushui, vamos aqui com a câmera do Tori Grosso. Ele já tá aqui pelo meio, já tem um Anand ali também pra tentar matar ele. O Amelurbe tinha pego o Brizola com sua granada, o Team dando resto aqui no Brizola, tá 8-5. O placar tá em aberto ainda. Pra você que chegou agora, seja bem-vindo, 160 pessoas. Olha o Tori Grosso pegando aqui o Cypress. Ainda tem ali o iSync pra tentar derrubar ele. O Brizola tá por aqui pra dar cobertura, os três jogadores aqui. Quatro jogadores da 2Kill estão aqui no meio. Isso que é complicado, Nexus. É complicado porque se você ficar por aqui, você pode ser sanduichado. E aí não é, a visão não é tão boa, mas está conseguindo aí sair. Foi a vez agora do Tori, vai tentar pegar o iSync. Não conseguiu, o iSync acaba de pegar o Tori. Jogou uma granada ao Hunker, não, foi um flash para poder tentar pegar alguém, não conseguiu. O iSync acaba de ir e voltar ali. O Team dando cobertura ali, indo por trás. Agora foi vez do Anand pegar o Tori. Olha o Omni-Rave pegando o Rushway, foi vez do Hunker pegar o Omni-Rave. Que jogo, meus amigos, 2x3, 3x2.
Não, porque acaba, o Tim acaba de dar um resto aqui no Harushuei. Que é isso, rapaz? Jogo pegado, mapa Destination. O Brizola dando resto agora no Tory. Ficou com 5 jogadores, agora o time da 2Kill. Só que não tem nenhum médico. O time da MTK e complicou. Vai pra cima com tudo. Situação complicada. A Neide tá por aqui. Foi morto pelo Tory. E só tem o I5 agora com a sua Katakata. Vamos que vamos. Complicado. Tu ia, né, safado? Vamos que vamos. Perdemos a rodada. Nossa equipe foi eliminada. Eu não tenho tempo nem dando a rabia. Que isso? É, que o pessoal tá agressivo, o time tá agressivo. 9-5, querida jogada, né, Cheetos? É, 9-5, 4 rounds de diferença. Mais 2 rounds. A 2Kill é campeã, então a MTK tem que tomar cuidado que já tá fazendo um roxo pra dentro do Bomb 2. Bomb 2, agora é o contrário, parece que o Bomb 2 inteiro tá vazio. Verdade. O Zit acaba de pegar o rush, que bala do Anand, que a MTK tá viva ainda, hein? MTK tá viva. Anand tá mostrando aí, matando o Harushuei, o Amerave dando o resto no Imuzit e o Tim dando o resto ali no Hucked. Linda bala do Tory pegando o Imuzit ali pelo meio. Vai tentar ver se vai pegar mais alguém. O Tory acaba de pegar os Cypress, mais uma vítima aí para Tory o Grosso. Vamos que vamos, Anand acaba de derrubar o Hucked. Agora o Tory só olhando na bituleta ali, ó, sabe que tem movimentação, ó, lá aqui no canto superior esquerdo você pode ver vários xizinhos, mas tem 3 setas se mexendo lá, ó. Quer dizer que ele já sabe que tem gente por ali, ó. Vai tentar indo ali aqui pela bomba 2, deu uma rasteirazinha. Muita smoke. Tem que ter cuidado porque uma bala pode se vier os 3, aí o Tory tem que fugir. Ó, agora limpou. Opa, ai, quase pega o Tory. E somente Tory vivo contra 4. Ele vai ter que fazer a limpa. Já pegou um, pegou o Anand. Pegou outro, pegou o Imuzit. Ele quer fazer highlight, que é isso? Mas não conseguiu fazer highlight, porque o time da MTK chegou junto com o I5 para derrubar com o headshot o Tory. 9-6 para cair aberto. Tá, Cheetos. É, será que a MTK vai conseguir virar esse round? Que a 2Kill ainda tá, mesmo ganhando, a 2Kill tá com 3 rounds de diferença. E já parece que é rush aqui da 2Kill do Bomb 1. E rush de defesa também. Olha o Brizola já pegando aí pra poder fazer 2 rounds pra poder fechar. Harushui também, pegando o I-Sync. O Tim já tá aqui em cima junto com o Tory dando cobertura pra ele. A bomba já foi adquirida, já vieram aqui pra bomba 1 fazer movimentação, chegou o Harushui junto. É muito team play, é muita tática desse time da 2Kill junto. Tory pegando o Imuzit, agora o Imuzit pegando de granada o Harushui. O Tim dando reza aqui no Bizol, jogando perfeitamente aqui o time da 2Kill, sem erro nenhum, não dando abertura pra MTK poder empatar esse jogo. Lembrando que o Tim pegando agora o Imuzit, será que vai conseguir? Conseguiu pegar agora o Harushui, fazendo 10-6. É match point, meu amigo. Né, Cheetos? 2Kill indo pra tetracampeonato. É, agora complicou pra MTK. Muito difícil, tem que fazer 5 rounds, né, praticamente, 4 rounds pelo menos seguidos aí pra conseguir empatar. E complicou. É, já começou a tentar fazer uma invasão. É, nem tanto, hein? Olha o I-Sync derrubando ali o Brizola, o Cypress pegando o Harushui, só que o Brizola foi ressado agora pelo Tim, o Anand derrubando o Brizola. A MTK viva ainda, olha o Cypress pegando o Hucked. Vai aí, quer fazer o 7º round, double kill pro Cypress pegando o Tim. O Tory tá por aqui, que linda jogada do Anand pegando o Tory, fazendo 10-7, só 3 rounds empata, o Nashitos. Não é difícil. É, 3 rounds empata. Verdade, mas complicado aí, porque a 2Kill tá fazendo um belo round. Agora a MTK surpreendeu a 2Kill ali na sua defesa. Mas é, tá complicado ainda chegar, eles precisam não fazer somente 3, né? Precisa fazer 4. É. Mesmo pra empatar, ele empata com 3. Olha o I-Sync pegando o Harushuei. Tem que ter muito sangue frio. E é isso que a MTK tá tentando. O Cypress pegando o Hucked. Agora foi o Brizola pegando o Cypress. O Tim tinha arressado ele já o Harushuei. Olha que linda bala do Imuzit que voltou pra sniper. Imuzit agora de sniper. Pegou o Tory. Agora o Brizola acaba de dar um resto no Tory. Ó, 2 snipers de novo, hein? 2 snipers de novo, Nashitos. Vamos ver o que a MTK vai aprontar. Por enquanto tá aprontando. Imuzit acaba de pegar o Tory. Anand já tá olhando ali pra ver se consegue pegar alguém. A meu Wave também tá por aqui. MTK quer quebrar aí as vitórias. Olha o Anand pegando o Harushuei. Tá esperto a MTK ainda.
O Imusite acaba de pegar o Team. Os dois snipers jogando muito. Será que essa tá sendo a carta na manga aí do time da MTK? O Brizola acaba de pegar o Async. Do outro lado tem Tio Kill, meu amigo. Da pressão. Da brincadeira, não. Aqui é ação. É Tio Killzão. Tá ficando tarde, a gente vai falando essas besteiras. Rapaz do céu. Ah, meu, ele tá por ali. Olha o Tori pegando o Imusite. Tori sozinho. Ele está com o caneco na mão. Ele contra 3. Será que ele consegue? Foi ele pra cima. Opa! Quick shot. Não conseguiu, mas o Nand com a sua catacata. Deu uma catacatada nele, meu amigo Nexus. 10-8 MTK viva, meu amigo. Início da rodada. É, o MTK agora fazendo uma bela defesa do Move 2, mais uma. Mas agora já parece que o pessoal da 2Kill já desistiu do Move 2 e já tá fazendo agora um rush dentro do Bomb 1 aqui, já tacando sua boca, sacando suas granadas. É. O pessoal isso, falando agora que... tem que ser. O pessoal falando que eu não posso trabalhar embriagado. Eu não bebo antes de transmissão, não. É a felicidade, o cansaço. Olha o Imusite pegando o Harushuei. Tem um detalhe, tem MTK se recuperando e a pressão da 2Kill com vários match points. Olha aí o Saps pegando, o Tori tinha pegou um, o Bezola outro. Agora o Team derrubando o Saps, vamos ver, tem boa plantada. Situação complicada para MTK, pressão para 2Kill. Será que o Bezola consegue agora que pegou o Imusite? Do outro lado o Harushu pegou 2-5. E conseguiu, meu amigo Nestos! 11-8 para 2Kill e é tetra campeão do Face Bush, meu querido Nestos. Que é isso que joga essas crianças? Joga demais. Até a MTK tentou fazer umas defesas ali, mas ela não esperava que a 2Kill ia ruxar ali pra dentro do Bomb 1. E que defesa. Opa! É, que defesa do Bomb fez agora. Sim. Rapaz do céu, olha as estatísticas daí. Tori, o grosso, jogou muito, 26/19, seguido pelo Harushuei com 18/20 e Cypress com 22/17, fechando, seguido pelo Async com 18/18. Parabéns para o time da 2Kill que venceu a MTK e ficou com a seguinte classificação para vocês que estão chegando agora, não acompanharam todo o andar do campeonato. 2Kill em primeiro, MTK em segundo, Next Game em terceiro e ASV em quarto. Essa foi a classificação final do War Facebush 10 depois de novembro inteiro, da primeira etapa, da segunda etapa e da etapa final. Então, Nexitos, aquele recado final para a galera que participou do War Facebush 10, para poder agradecer todo mundo que participou aí, antes da gente fazer o sorteio e, em seguida, dar aquele tchau blau para a galera. Isso aí, galera, valeu por hoje, foi muito bom ainda fazer os testes com o mundo aí de tarde, quem tá acompanhando todo o campeonato desde a hora que eu tava narrando aí também. Então, depois na nossa page, na page da WGB, na minha page, que é facebook.com/nexusgamer, no lugar do ECO3, e dá um feedback do que vocês estão achando, como nós estamos ainda fazendo o teste, em outros jogos, em outros campeonatos ainda iremos fazer o teste de dois narradores. Mas também, igual fizemos agora para testar para vocês, nós conseguimos fazer desde dois narradores até um narrador e um comentarista. O mundo também a gente inverteu. Então, verdade. O que vocês estão achando disso? Dá um feedback aí no chat, nas nossas pages, para saber se vocês preferem mais dois narradores, um narrador e um comentarista, ou essa mesclagem que a gente faz, uma hora um narra, outro comenta no mesmo round. É um estilo que a gente vai fazendo diferente e vai mudando para vocês aí, para não ficar uma inovação, para não ficar tudo parecido. Então é isso aí, valeu aí e boa noite para todo mundo. Então, para a galera que está presente, antes de qualquer coisa, antes de fazer o sorteio, eu quero agradecer a todos que participaram da primeira etapa, todos os times que participaram da primeira etapa, todos os times que participaram da segunda etapa também. Parabenizar os times que pontuaram na primeira etapa, os 8 primeiros, os 8 primeiros também da segunda etapa. Parabenizar os 4 times finalistas. E mesmo que você não tenha participado, pessoal,
Não se preocupe, vamos ter mais chances aí para você. Agora no Office Bust 11, que vamos abrir as inscrições entre amanhã e terça-feira. Fique atento lá no nosso site wgbsport.com. Caso você queira ver os vídeos da transmissão de hoje, como eu falei, foram três grandes confrontos das duas semifinais e agora da final, vai lá no nosso YouTube, youtube.com/wgbonline. Se inscreva no nosso canal para você ficar sempre por dentro de todos os vídeos que forem carregados lá, principalmente de Warface, de Smite, seja qual for o jogo que você quiser, e dê o like naquele vídeo para você dar aquela força pra gente também. Não esqueça de você também dar o seguir aqui embaixo no canal da nossa Twitch, porque assim você sempre, seja por e-mail, seja no celular, você vai receber a sua atualização e saber quando estaremos em transmissão ao vivo aqui diretamente da WGB, tá bom? facebook.com/WGBonline, que é o Facebook da WGB, para você ficar por dentro também. Tem o Facebook do Nexus, que ele falou, que é nexusgamer, né? facebook.com/nexusgamer, é isso, Nexus? Nexitos? Isso mesmo. Tem o meu também, o facebook.com/wgbmuro. Vá lá, curta, acompanhe, mande mensagem dando o seu feedback, seja construtivo, seja o que for, para o crescimento do Warface, que a gente quer aqui, não somente em 2015, mas que 2016 cresça bastante, beleza? Para comemorar, vamos lá, pessoal, o número de acessos, mais 7 dias VIP, o último de hoje. Lembrando que teremos também sorteio na etapa final do Warface Bust 11, com mais 7 dias VIPs para você, beleza? Número de acesso, F de faca, R de rato, J, 8, X, 14, B de bola, 1800, 25, 27. Esse foi o número de acesso. E o PIN para finalizar, K de Kelly, P de pato, 6, H, 5, Z, N de navio, 2, K de Kelly, X é o último. Quem pegou, parabéns. Quem não pegou, até a próxima e com certeza muito obrigado. Parabéns para Tchukil, tetracampeã do Office Bush. Será que vai fazer quinta plio, né, Chitos? Na Office Bush 11? Vamos ver. Para quem torce para Tchukil, torça. Para quem torce para os outros times, torça também, porque vai ser bem legal. E o que você falar, né, Chitos? E aproveitando, duas coisas. Primeiro, os times que estão assistindo. Então, quarto colocado, terceiro colocado, segundo colocado e primeiro colocado, que foi a Tchukil de hoje, campeonato. Depois entre em contato com o Moro, entre em contato pessoal aqui da WGB no TS, que nós iremos pegar o contato de vocês para fazer a entrega da premiação. E outra coisa, não sei se você consegue mostrar aí, ô Moro, quantas horas a gente está no curso aqui. Você consegue mostrar para o pessoal? Conectado no curso, fazendo a narração e o campeonato. 5 horas e 20. 5 horas e 19. Isso porque eu reloguei, hein, Onashitos? Eu iniciei o computador, depois que na primeira semifinal, ou seja, pelo menos umas 6 horas de transmissão, mas tudo isso pra vocês, pessoal. A gente faz de coração, a gente tá feliz até agora, porque com certeza foram grandes jogos, grandes eventos que a gente faz sempre em parceria com a LevUp, a LevUp acreditando no Office, a gente acredita também, não é à toa que desde o ano passado todo mês tem eventos de Office, assim como outras organizações também fazem, e é isso que a gente quer. A gente quer acreditar no Office, o crescimento, e que ano que vem, que espero que venha aí a câmera em primeira pessoa, o novo espectador, novos campeonatos, novas premiações, e é isso que a gente quer. Até o Office Bust 11 e até as próximas transmissões. Valeu, galera, fiquem com Deus, até a próxima, porque valeu, fomos. Valeu.
de elite do futuro. Senhores, vocês são Warface. Se você queria vida fácil, escolheu o lado errado. Achieved with CryEngine 3.